Aí, pô, eu fiquei impressionante essa capacidade de ver. Aí, pô, joguei no iPad e falei: você tá bem? Ah, é porque eu vi, né? Ela tem banho, cara, tal. Pô, vou botar na mesa, né? Qual que é a senha do teu Wi-Fi aí? Não, não, não. Falei: pô, aí eu.